Pensa, ela tá vindo de lá pra cá. Eu tô em silêncio, podendo assustar. É a cutia. Como vocês podem ver, ó, ela tá. Ele ou ele tá parecendo ser macho. Ele tá se agachando ali, ó, urinando no lugar, marcando território. Vejam só que coisa linda. Essa aí é a cutia, galera. Pra quem não conhece, ela é parente do preá e do mocó. Só que aqui já foi totalmente extinta. Essa aqui foi resultado de um casal que foi trazido pra cá. Olha, é macho. Sobreviveu macho. E a fêmea, ela ou foi morta por caçador, ou por algum outro animal que acabou matando. Coisa linda.